Testando. Pronto, começou. Começa a falar do bagulho aí, Rafael. E aí, pessoal? Opa, Tudo aqui, olha bem? aqui, ó. Olha, tem, olha aqui, ó. Plano. E aí, Eu. pessoal? Viu, Tudo bem? Quem quer falar é Sasuke World. E bem-vindo aqui a mais E um Harry Potter vídeo. 2000! E bem, estamos aqui na minha live. E Harry Potter 2000! Estamos aqui para ver o vídeo. Quem não pegar, o vídeo vai ficar salvo na descrição. É claro que vai ficar salvo. Vamos lá, eu vou criar um mundo aqui. Aqui o meu amigo aqui, Harry Potter. Viu? Que está aqui no vídeo. Tô tirando hora. Fica jogando essa porta de dois. Tá, aqui vamos ver. Vamos fazer Tô jogando essa porta de dois no Xbox. um mundo live. Aí, tô. Caramba, pegou não. Rafael, avisa ele pra comprar um jogo do Left 4 Dead. Que é muito bom. Quem quiser comprar, compre. Não! Por que eu tô É, morrendo? vilas. Das la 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 e o mais grande, só espero que não caia em deserto, Uma! que eu odeio deserto. Só tem put aqui me curando, tá? Rochelle curou Rafael. Fala, sou Rafael, sou tu, mano. Sou Harry Potter 2000. Rapaz, ai, meu Deus, essa vagabunda. Salva, tia, meu. Matou, Rafael. O quê? Mata, vagabunda. Como é que eu vou jogar? Jogando Minecraft aqui. Diz aqui que quem é a turma daqui lutando como o Witch? Eu tô com a população Ele vagabunda. é bom. É isso, meu. Carregou! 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 Ai, meu Deus! Que é isso? Pessoal, tá travando aqui. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, tá travando. Ah, Hunters, desculpem. Hunters, Hunters, Não dá mais segure pra pular. vagabundos inúteis. Pessoal, vou ter que mudar o tema do vídeo. Isso aí é Também é Minecraft. muito lag. É, tá dando lag. Lag na bomba de Ah! tiro, clap bomb. Ah, ficou sem perna. Esse é Sem perna. Se morreu. Se morreu. mas tá apostando, não é? Cadê o Hunter? Vou te comer na porrada. Está Ah, apostando, não, não! meu. Que franta, velho! Porra, o Julius. Pegue na AK-47. A FT tem combate. Pegar é light. Está pegando, Tem não é? 10 pila aqui, né? Espera aí. Tô passando meio mal. Um pulo explodiu em mim, mano. Rafael, dá um aviso pra. Deixa eu dar um aviso aí, Rafael. Dá, acho que tá na. Rafael, meu life, bando de frango. Cadê meu life? Hã? Vamos lá, como é que é? Ih, parece que tá ao vivo, não. Ih, pegou neves. Sujou, meu. Que life. Meu life aqui, velho. Como é que morreu? Ih, pegou não.
attack your life.